Parte 3. Águas em Vaias do Traque. O caminho até Vaias do Traque, a cidade dos cavaleiros, era longo e cortava planícies sem fim, onde a grama chegava até os joelhos e o vento soprava sem parar. O Calazar seguia devagar, poeira levantando-se aos montes, mas Moril Forel continuava calmo, com seus passos silenciosos e o sorriso sereno nos lábios. Montava com leveza, como se o próprio cavalo aprendesse com ele a não fazer barulho. Enquanto os outros cavaleiros usavam cotas de malha e peças de ferro que tilintavam a cada passo, ele seguia com sua túnica de linho, a graça das águas guardada de forma que quase não se via. A armadura faz você parecer forte, dizia aos guardas que olhavam com estranhamento, mas também faz você pesado. E quando se está pesado, afunda. Eu prefiro flutuar. A cidade dos cavalos Vaias do Traque era diferente de tudo que ele já vira. Ruas largas sem calçamento, estátuas enormes de cavalos e deuses, e uma multidão de povos de todas as regiões. Mas Moril não se impressionava com tamanho ou aparência. Seus olhos viam o que ninguém mais via. Os olhares que se escondiam, as mãos que repousavam perto de punhais, os passos que se desviavam quando alguém importante passava. Há muita água turva aqui, comentou com Daenerys, em voz baixa, ao entrarem na cidade. Onde a água é turva, é fácil esconder pedras. Confie em seus ouvidos e em seu instinto. Mais do que em seus olhos. O primeiro confronto. O perigo não demorou a aparecer. Em meio a uma festa sob o céu estrelado, um guerreiro do Traque, um homem enorme, com cicatrizes no peito e um olhar cruel, aproximou-se de Daenerys de forma ameaçadora. Era Coolo, um dos sangues cavalo de Khal Drogo, que desconfiava da rainha estrangeira e a desprezava. Falou alto, com voz de trovão, dizendo que ela não passava de uma boneca de salão, frágil e inútil. Seus homens cercaram-na, rindo, com as mãos nas espadas. Os guardas de Daenerys avançaram, mas estavam em desvantagem numérica e tensos, rígidos como estátuas. Moril colocou-se diante deles, um só homem, de pé, sem levantar a voz. Afastem-se, disse, calmo, mas com um peso que fez todos pararem. A rainha não é boneca. E não se toca naquela que o Khal escolheu. Coolo gargalhou e sacou sua espada imensa, pesada e de lâmina curva. E o que fará você, homenzinho de roupas leves? Me cortará com um fio de água? Moril sorriu. A água desgasta a rocha, com o tempo. Mas eu não tenho todo o tempo. O guerreiro avançou com um golpe terrível, capaz de partir um homem a um meio. Os guardas engoliram em seco. Moril não recuou. Deu um passo lateral, tão leve que mal se ouviu o som da bota na terra, e a espada pesada passou a um fio de seu ombro, enterrando-se na terra. Antes que o homem pudesse puxá-la de volta, a ponta da graça das águas tocou-lhe a garganta. Um toque suave, sem perfurar, mas claro como o dia. A espada não é para balançar, disse Moril, sem tirar os olhos do inimigo. É para encontrar o caminho. Você golpeou o ar. Eu encontrei você. Coolo ficou paralisado, sentindo o fio frio contra a pele. Seus homens avançaram, mas pararam quando Moril falou, sem virar a cabeça. Deem um passo e ele morre antes de vocês tocarem-me. Não tenho raiva de ninguém. Mas tenho dever. E o dever é como a maré. Não se detém. O silêncio caiu sobre todos. Coolo, furioso mas consciente de que estava a um movimento da morte, baixou a cabeça e recuou. Moril guardou a espada com calma, como se nada tivesse acontecido, e voltou ao lado de Daenerys. Eles respeitam a força, disse ela, admirada. Você não usou força nenhuma. Usei equilíbrio, respondeu ele. A força pode falhar. O equilíbrio, nunca. Quando alguém ataca com peso, você não resiste. Você o deixa passar. E então, ele está sozinho, fora de lugar. Vulnerável. Como uma onda que se quebra na areia. O templo das deusas e o presságio no dia seguinte, foram até o templo das deusas montadas, onde os sacerdotes proibiam armas de ferro. Moril foi o único que não precisou entregar espada nenhuma, pois, ao ser revistado, ninguém conseguiu encontrar a graça das águas. Ele a carregava de forma tão próxima e escondida no corpo, em perfeita harmonia com seus movimentos, que parecia parte dele.
Dentro do templo, entre névoas e cantos antigos, uma velha sacerdotisa olhou para ele e disse, com voz rouca: "Você traz a água. Mas a água corre para o fogo. Cuidado, espadachim. O caminho que você escolheu não tem volta. O fogo queima tudo. Até a água." Moril curvou-se com respeito. A água vira vapor. O vapor sobe. E volta a cair. Nada termina. Apenas se transforma. Se houver fogo, que haja também água. E eu serei a água. A velha sorriu, sem dentes. Então dance bem, filho das águas. Pois a música que vem a seguir é pesada. E poucos saberão acompanhar o ritmo. A sombra que cresce dias depois, veio a notícia que mudaria tudo. Khal Drogo havia sido ferido em combate. Uma ferida aparentemente pequena, mas que se agravava rápido. O Calazar entrou em pânico. Os curandeiros eram ignorados, e uma bruxa de sangue foi chamada para salvá-lo. Moril observava tudo com olhos atentos, em silêncio, mas seu olhar se tornara mais sério. "Há mentira em cada palavra dela", disse a Daenerys, quando estavam a sós. "Vejo no modo como ela respira, no brilho dos olhos, nas mãos que tremem não de medo, mas de desejo. Cuidado. O preço que ela pede pode ser maior do que você imagina." Daenerys, angustiada, respondeu com voz trêmula: "Não importa o preço. Eu o salvarei." Moril assentiu, compreendendo o amor e o desespero. "Então eu ficarei. Nada acontecerá com você. Enquanto eu respirar, ninguém toca em sua vida. E se houver pagamento, eu pagarei com minha espada, antes que paguem com sua alma." Ele permaneceu do lado de fora da tenda onde o ritual acontecia, de pé, imóvel como uma estátua, à graça das águas pronta. Quando os gritos começaram e a fumaça escura subiu ao céu, quando homens correram com espadas nas mãos querendo entrar, Moril os conteve. Um por um, desviando, tocando, imobilizando, sem matar, mas sem deixar passar. "Existe apenas um Deus", dizia, baixinho, a cada golpe, "e seu nome é morte. E existe apenas uma coisa que dizemos a morte", e os inimigos caíam, atordoados, sem compreender como aquele homem sozinho os detinha a todos. Ainda não. O fogo e o nascimento. Quando a manhã chegou, Drogo jazia vivo, mas não mais ele, uma casca vazia, sem força, sem brilho nos olhos. E Daenerys havia perdido o que esperava. A dor pesava sobre ela como uma montanha. Moril não falou. Apenas ficou ao lado, em silêncio, respeitando sua dor, pronto para defender-lhe a vida com a própria, se necessário. Até que veio em que ela entrou na pira funerária, junto com os ovos de dragão. O fogo subiu alto, consumindo tudo. Os guardas recuaram, aterrorizados. Moril permaneceu de pé, diante das chamas, protegendo o caminho. O calor era intenso, queimava a pele, mas ele não se moveu. "A água não tem medo do fogo", murmurou, olhando as chamas que lambiam o céu. "Elas se encontram. E algo novo nasce." E quando a pira se esvaiu e a fumaça se dissipou, Daenerys surgiu, viva, ilesa, com 3 dragões enrolados em seu corpo. O povo caiu de joelhos, maravilhado e temeroso. Moril sorriu, um sorriso que trazia orgulho e serenidade. A sacerdotisa do templo tinha razão. A água encontrara o fogo. E não se consumirá. Se tornara algo maior. Ele aproximou-se lentamente, ajoelhou-se diante dela, e baixou a ponta da graça das águas em sinal de juramento. "A água flui", disse ele, com voz firme. "O fogo queima. E juntos, moldarão o mundo. Onde você for, eu irei. Onde houver perigo, eu estarei. Até o fim dos tempos." Daenerys olhou para ele, com os olhos brilhando como nunca antes, e segurou-lhe a mão. "Então venha, Moril Forel. Ensine seus passos à água. E vamos dançar juntos, até os confins do mundo."